Saudações transportadoras, Léo Doca na área, boa tarde, chega mais, pode chegar mais que a gente está com uma novidade aqui para mostrar para vocês. Esse caminhão aqui, ó, o Mercedes-Benz Actros Coração Estradeiro, para quem transporta o Brasil de verdade. Olha só esse ronco no fundo aqui do som da gente. Pode chegar mais, galera, sejam bem-vindos, Renato Jesuíno, o Silvio Garcia, toda a galera aí, o Edécio tá com a gente também, assistindo aqui, ó. A gente tá hoje com esse caminhão aqui, ó, o Actros 2651, nessa edição especial limitada que comemora os 65 anos da Mercedes-Benz no Brasil, galera. Só 65 unidades foram feitas desse caminhão. E que beleza, né? O Luiz já tá mandando aqui, ó, se tivesse dinheiro, habilitação e um propósito no transporte, compraria. É realmente, é muito bonito, né? Olha só, o Coco Palácio está com a gente também. E olha, vou mostrar aqui para vocês os detalhes desse caminhão. E como eu disse, ó, é a celebração dos 65 anos da Mercedes-Benz no Brasil. Tudo começou lá em 1956, quando a Mercedes iniciou sua jornada aqui nesse país, utilizando, ó, esse logotipo clássico aqui, ó, que todo mundo conhece, né? Que é a marca da Mercedes, a estrela de três pontas, e que hoje, ó, brilha muito nas estradas, nas rodovias e nas ruas do Brasil inteiro. Olha só, meu xará Leonardo Inácio da Silva tá mandando aqui, ó, ele sonha em ter um caminhão desse. É isso aí, sonhar é muito importante para a gente conquistar o que a gente quer, né? O Ivan Souza mandou aqui também, bala, valeu Ivan. Tatiane Valdir tá com a gente também, toda essa galera. E pessoal, por que esse caminhão tem de especial, né? Vamos começar aqui com alguns detalhes, ó. Ele tem essa saia lateral aqui, nesse acabamento especial, ó. Essa arte com o logotipo da Mercedes. Ele vem com esse acabamento fosco de primeira, ó, nessa cor cobalto. É o Actros 2651. E como eu disse, ele vai ser uma edição limitada, numerada. Esse aqui é o número 1. E ele traz aí, então, 65 unidades apenas desse caminhão, que vocês já conhecem, né? É o bom e velho novo Actros, né? Que traz aí várias tecnologias, ó. Cadê o retrovisor do caminhão? Ele tem o sistema MirrorCam, de câmeras de alta resolução, e tem 2 tablets para você visualizar. Vou mostrar para vocês aqui, a gente já vai entrar a bordo, mas ó, tá aqui o retrovisor do bicho. E ele traz também, gente, uma promoção da Mercedes, que você pode colocar aqui, ó, embaixo do nome do caminhão, o seu sobrenome. Então pode ser um Actros da Silva, o Actros Doca, Actros Pereira. É uma maneira que a Mercedes-Benz encontrou de homenagear também os caminhoneiros do nosso Brasil. Aí, Fracinaldo, obrigado, viu? Falando aqui, ó, só teve linha Mercedes, nunca deixou ele na mão. Obrigado pela sua participação aqui com a gente. Aí, ó, edição especial limitada do novo Actros. Essa versão 2651, que a gente já conhece, né? Tem um motor de 510 cavalos de potência, e que traz aí esse visual maravilhoso. Tá aí, ó, detalhe da saia lateral para vocês. Esse aqui é um 6x4, né? A configuração de eixos dele. E nós já vamos entrar no caminhão para mostrar para vocês por dentro também o que ele traz de conforto e tecnologia para você que transporta o Brasil de verdade. E olha só, galera, a gente vê aqui, ó, o Actros de série traz esse sistema aqui, que é um radar que consegue detectar tudo que está na frente do caminhão. É o sistema ABA, e ele trabalha junto com essa câmera aqui, ó, que detecta tudo que está rolando em volta do caminhão. E se, por exemplo, houver um risco de colisão e o motorista não conseguir atuar, ele freia sozinho e faz aí a segurança do caminhoneiro. Durvalino tá falando que deve ser baratinho. É, não sei não, viu? Não sei ainda qual é o preço, mas eu vou procurar aqui para vocês, para pedir pro pessoal da Mercedes-Benz. Queria dar aqui um abraço pro Thales Amorim, pro Marco Silva, que estão chegando aqui na nossa transmissão. Aqui a gente fala de caminhões, aqui a gente fala de transporte e sobre a vida em movimento. Esse caminhão traz aí roda de alumínio. A galera sempre pergunta, né? Ó, as rodas Alcoa aqui de alumínio. Também acho, viu, que é um show de pintura sul. Realmente, ó, ele traz aqui alguns detalhes do visual. E na frente dele, ó, tem bastante reflexo, mas dá pra gente dar uma olhada, ó. Ele tem um acabamento black piano. Por que que esse caminhão é assim? Esse caminhão, ele é a tradução do mantra da Mercedes-Benz, de que as estradas falam e a Mercedes ouve. Ou seja, eles conversaram com vários caminhoneiros, várias pessoas que fazem aí o transporte na sua vida, né? E perguntaram o que eles gostariam de ter em um caminhão que fosse aí o ideal para o seu dia a dia. Então, ó, claro, o pessoal falou roda de alumínio, o pessoal falou esse acabamento aqui, preto, black piano. E lá dentro ele tem mais algumas coisas, algumas surpresas que vem de série. E nós vamos dar uma olhada já já. Vamos lá, vamos aqui. A gente está na fábrica da Mercedes em São Bernardo do Campo e a gente vai chamar o seu Cícero aqui para comandar esse caminhão com a gente, para a gente poder dar um rolê por aí e mostrar esse caminhão para vocês de pertinho, viu? Tá aí, ó, no detalhe para vocês. Boa tarde, Edivaldo. Fala, Cris Bueno. Salve, salve. Um abraço para você. Obrigado por estar com a gente, viu? Aqui não, né? Realmente, já já a gente vai entrar nele para mostrar para vocês. E é isso aí, pessoal. Pode chegar mais que a gente agora vai dar um rolê rapidinho com ele e mostrar para vocês o que ele tem por dentro. Hoje nós estamos sob o comando do mestre Cícero. Vamos lá, seu Cícero? Vamos dar um rolê aqui com a gente, ó. Tem uma galera transportando o Brasil aqui com a gente. Muita gente ao vivo. O seu Cícero é um dos mestres condutores aqui dos caminhões da Mercedes, ó. E vocês são bem-vindos aqui a bordo comigo do novo Actros 2651 Coração Estradeiro. Pessoal, primeira coisa, vamos mostrar aqui de perto o sistema do MirrorCam. O que é MirrorCam? É espelho, mas na verdade não é espelho, é uma câmera. Então, isso aqui facilita a vida do motorista, viu? E aí eu tava falando, seu Cícero, eu tava falando que esse caminhão aqui foi feito junto com o pessoal aí, os caminhoneiros, né? Vou mostrar pro pessoal o que ele tem de diferente. Primeira coisa, ele vem de série com essa geladeira aqui. Olha só, pessoal. De 25 litros, que é da linha da Alliance. E ele vem também, ó, já de série com essa TV LED de última geração. Tá aí a cama dele para vocês darem uma olhada. Tá aí seu Cícero, que é o nosso condutor hoje. E olha só, tem mais um detalhe, galera. O pessoal pediu para Mercedes incluir aqui no kit do caminhão uma mangueira de ar para que ele possa fazer aí a higienização da cabine do caminhão, que o pessoal com certeza usa muito isso aqui. O pessoal capricha demais na limpeza do caminhão, né? E ó, essa aqui é a versão teto alto. E a gente vai agora dar uma andadinha. Ah, deixa eu mostrar para vocês aqui. Vamos lembrar aqui sobre o novo Actros. Olha só, pessoal, o painel desse caminhão. Tudo digital. Tudo eletrônico. Tá aqui, ó, o câmbio dele. E vamos lá, pessoal. Vamos mostrar para vocês aqui esse caminhão em movimento. Olha só, Robson Lacerda, um abraço para você. João Pessoa, muito obrigado para todo mundo aí da Paraíba que tá com a gente, transportando o Brasil de verdade. Valeu, obrigado, viu? O Alberto também está com a gente, Fred Ferraz. Nós estamos aqui já nos movimentando. Só uma voltinha rápida aqui na fábrica para mostrar para vocês essa maravilha de caminhão, né? Vou botar meu cinto aqui. Estamos aí com uma galera ao vivo. Muito obrigado a todos vocês que transportam o Brasil de verdade, que estão com a gente, viu? Valeu demais. E é isso. Vamos lembrando aqui que a versão Coração Estradeiro do novo Actros já está disponível. E não vende na concessionária não, viu, gente? Ela é disponível somente no showroom digital da Mercedes-Benz. Mostrar um pouquinho o detalhe aqui, ó, do retrovisor. Boa tarde, Álvaro, obrigado. Tony Espíndola, valeu demais por mandar aqui as estrelinhas, viu? Ó, a gente tá aqui na fábrica da Mercedes-Benz hoje, com a felicidade de mostrar para vocês esse caminhão top de linha da Mercedes, o Actros Coração Estradeiro 2651, série especial limitada com 65 unidades. Ó, o pessoal tá perguntando aqui quantos. Ah, ele tem 510 cavalos de potência, esse motor, e ele tem a transmissão automatizada Power Shift. Quantas marchas tem esse caminhão mesmo? 12 velocidades. Tem 11 velocidades. 12 velocidades. E aquela troca tranquila, suave, né? Que o caminhoneiro não fica cansado, né? Ajuda. É um câmbio sem sincronizado, não tem sincronizado. Ou seja, não gasta peça, né? Não dá manutenção. Ele tem dois discos de embreagem de 8 mm. Ah. Para amaciar a troca de marcha. Um motor de 6 cilindros, 13 litros. É um super confortável. Os motoristas do nosso Brasil merecem conforto, tranquilidade. Merecem demais. Ó, passando ali um caminhão da concorrência, que legal, muito bom. É isso aí, pessoal. Estamos a bordo, então, do Actros Coração Estradeiro 2651. Valeu, João Couto. Cris Bueno, ó, não quer dar uma olhada? Ah, ele tá dizendo aqui, ó, não tem como olhar esse painel e não imaginar a cena da Liga da Justiça quando o Flash pergunta pro Bruce... Qual o seu superpoder? Ele diz, eu sou rico. É verdade, cara. Com certeza. Qual é o superpoder do Batman? Além dele ser um grande guerreiro, né? Realmente é esse, né? Ele é rico. E quando a gente tem acesso às tecnologias, é bom demais. E a gente aqui é um canal para trazer para vocês olharem de perto o que tem de melhor no mercado brasileiro de transporte de cargas. É isso aí. Bruno Soares, muito obrigado, viu? Ó, o Tony Espíndola tá falando aqui, ó, que ele é 100% Mercedes-Benz. Que legal, viu? Ó, estrela impecável, estrela nave, um forte abraço. Eu queria mandar um abraço, então, para toda a galera de Maricá, no Rio de Janeiro. Galera que tá trabalhando aí e assistindo a gente, muito obrigado, viu? O Wellington R Silva também, queria deixar um abraço para vocês. E é isso, galera. Hoje nós conhecemos de perto... o Actros 2651. Quem quiser saber um pouquinho mais sobre esse caminhão, é só entrar lá no transportabrasil.com.br, porque a matéria já está no ar. Eu vou colocar o link aqui na descrição, né? Aqui nos comentários. E obrigado a todos que estiveram com a gente aqui rapidinho ao vivo nessa transmissão. Um abraço para todo mundo. Não se esqueça de transportar o Brasil com amor. E a gente volta em breve com mais novidades, viu? Um abraço do Léo Doca, até mais!